Hey, galera, então voltou de novo com o jogo que é o Suspects. Esse jogo é estilo Among Us. Tem um impostor e os inocentes. O impostor tem que matar todo mundo sem que descubra quem ele é. Os inocentes descobrir quem é o impostor enquanto faz umas missõezinhas pelo mapa. Só que o jogo é estilo mais cartoonizado, mas sabe, infantil, vamos dizer assim? Eu não sei. Tem uns bichinhos que tem coloridinho e tal. É bonito o jogo, é bonito. Bom, bora lá. Tá todo mundo aqui. Esse estilo mais cartunizado, sabe? Os bichinhos desenhadinhos, bonitinho aqui. Desenho animado. Mas é igualzinho a Mogans. Caralho, não entra ninguém nessa porra! Aí! Vamos lá, continua. Vamos. Demora do caralho. Ah, eu sou convidado, ou seja, eu sou inocente aqui. Sou inocente. Eu sou trabalhador, sou Zé Povinho. Beleza, aí tem que fazer as tasks que é achar pistas. Aqui, ó. E a arte do jogo é bonita, velho. É bem feita. Peraí. Porra, é essa? Ué, nem sei o que eu fiz. Ok. Olha esse cara aqui. Já melhor ficar longe do povo aqui. A faca. Ah, peraí. Aqui, achei. Cara, a arte do jogo é bem bonito. Olha isso. É bem bonito. Bem desenhado, tá ligado? A arte dele, que é legal. Bonito demais. Aqui. Ajeitar. Aí. Alguém tá. Ah, porra. Acabou com a iluminação. Pronto. Eita! Encontraram! Eu tava com quem, meu Deus? Ah, tem que ser por voz. Ah, vai se fuder, eu não quero escutar, não. Eu não vou, tô no tal do Milo. Então não pulou, só o roxinho ali pulou, voltou no Milo. Mano, não vou ligar meu chat não, velho. Falar com gente que eu não conheço. Ó, esse leão. Cara, pior, como é que eu vou votar, velho? Leão dá suspeito. Porra, essa? Filha da puta! Sabia! Mas que desgraçado! Eu sabia, eu tava suspeitando esse bicho, velho. Não adianta nada, eu tô morto, porra. Cara, eu vou seguir essa porra desse leão aqui. Olha lá, já vai mais uma vítima. Ué, conseguimos, ganhamos. Foda-se, ganhamos. Vamos à parte aqui, ver se dessa vez eu seja o assassino. Nossa, foi rápido. Tá, continuo sendo convidado. Merda. Vamos lá. Ah, qual é a cabeça, que bosta. Tá, acho que eu consigo fazer isso aqui. Pronto. Pô, os caras focam na iluminação, né? Cara, a energia não é barata não. Se explodir o fusível aí, você vai ter que pagar, maluco. Ó, essa onça aqui foi o único que não apareceu, hein? Eu tô suspeitando esse cara. E jacaré também. Eita! Tá, esse aí, se quisesse matar, teria matado já. Ai, porcaria. Ah! Porra!
É difícil. Aí, consegui. Ó, pera aí, que bicho tá estranho. Ai! Ó, vou ficar longe dele. Vou voltar no tigre também, meu amigo. Suspeitando esse filho da puta há muito tempo, hein, esse tigre aí. Tigre tá suspeito desde o início. Tigre tá suspeito desde o início. Cara, é a primeira vez que vi essa animação, maluco. Eu falei, esse cara tava suspeito, mano. Filho da puta. Bom, vou acabar o vídeo por aqui mesmo. Cara, joguinho da hora, velho. É bem massa, bem bonito. Bem bonito o jeito dele e tal. Bem feito, mano. Caraca, tô gostando mais disso aqui do que Among Us. Bom, é isso aí. Eu vou parar por aqui mesmo. Falou e até mais.